Shalom Aleihi, sejam bem-vindos a mais um vídeo comigo, Yehudá. E hoje eu vou fazer um vídeo para vocês muito especial. Eu estava aqui fazendo alguns estudos nas minhas bíblias, na bíblia de Yerushalayim, que é uma bíblia, assim, maravilhosa. Eu não acreditava que essa bíblia, por ser uma bíblia católica, era tão boa. Mas ela é uma bíblia católica, mas ela não foi escrita só por católicos, ela foi usada dos dois lados. Entre aspas, tinha um protestante de um lado e um católico do outro. Então ela ficou muito fiel, muito boa, viu? Muito boa mesmo. A minha querida, a Bíblia Israelita, a qual eu vou repetir mais uma vez, a melhor Bíblia do Brasil, na minha opinião. Eu tenho o direito de ter uma opinião. Eu tenho outras Bíblias para comparar, em todas que eu comparei, essa aqui é a melhor. Então, eu tenho o direito de ter uma opinião, em todas que eu tive o acesso, seja em forma impressa, seja de forma de PDF, seja do que for, esta é a melhor que eu já tive. Então, não é para falar de Bíblia nesse vídeo. Nesse vídeo aqui, talvez esse vídeo eu mandarei para alguns amigos, alguns aqui, que não creem no Ravi Yeshua. E olha só, vou apresentar para vocês do canal essa Torá. Esta é uma Torá maravilhosa, eu acho que não vai dar para ler, ó. Mas ela tem uma mensagem aqui atrás. Se caso tiver com foco, pausem o vídeo e leiam, que vocês vão entender melhor. Aqui, ó. A Sagrada Torá com os ensinamentos do Ravi Yeshua ben Yosef. Aqui só está do Ravi Yeshua. Essa aqui é uma Torá, é um projeto do Eliar Rupinho, o mesmo autor da Bíblia Israelita. Aqui na frente que está, ó. Com os ensinamentos do Ravi Yeshua ben Yosef. Eu ganhei essa Torá. Ele tem um programa que, no sábado, com o filho dele, que chama Bom de Torá. Aí você responde perguntas, um questionário bíblico, né? E no final são sorteados livros, e eu tive a sorte de ganhar essa belezura aqui, que é uma Torá maravilhosa. Ela é a Torá completa, tá? É somente a Torá de Bereshit a Devarim. Só que ela não é só uma... Ela tem... E eu vou trazer um quadro para vocês em breve, onde eu vou mostrar os 613 preceitos, que eu vejo muitos rabinos dizer que é impossível para somente um judeu, pode viver os 613 preceitos, que é muita coisa. E a gente vai analisar um por um e vamos ver se realmente são 613 preceitos, mandamentos, como eles dizem. Então aqui eu vou só ler para vocês aqui a introdução, ó. É um índice, na verdade, ó. A oração em cânticos para a leitura da Torá, então ela traz as orações. Ela tem a Torá em português, ela tem a Torá em hebraico, de Bereshit a Devarim, e ela tem os 613 mitvot, mandamentos, os ensinamentos do Ravi Yeshua, ela tem as parashás, o calendário judaico, e ela tem também uma parte para anotações. No final dela, ela tem várias páginas em branco, para você fazer observações e anotações. Então essa Torá aqui foi um presente maravilhoso. Foi um presente porque foi um sorteio, né? Eu ganhei, na verdade. Então não é presente. Mas eu vejo como um presente, porque quem sorteou estava doando, né? Então é um presente. Eu vou ler para vocês a introdução, e não vou ficar parando, senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas olha aqui, ó. Os ensinamentos do Ravi Yeshua ben Yosef. Eu vou colocar o óculos, que aí eu leio melhor. Vejam que interessante. Os ensinamentos do Ravi, ao lado da Sagrada Torá, não mostra ao mundo. Os ensinamentos do Ravi, ao lado da Sagrada Torá, são para mostrar ao mundo que Yeshua, chamado de Jesus pela maioria, não era cristão, não foi o criador do cristianismo, nem é um Deus. Este capítulo será importante para revelar ao mundo que o Ravi Yeshua era um judeu zeloso. Ele viveu para restaurar a fé do pai Abraão. Esse poderoso profeta pregou um judaísmo puro e centralizado na Torá e nos profetas. Por isso, a mensagem ensinada por ele está conhecida como a restauração da fé abraâmica. Yeshua veio para, não veio para criar um tipo de judaísmo ou cristianismo. Na maior missão dele, como mensageiro do Eterno, foi difundir as observações da Torá. Durante mais de 2000 anos, os seus ensinamentos têm conquistado mentes e corações. Ao longo desse tempo, multidões de pessoas têm confundido sua mensagem. Uns pregam que Jesus é um deus do cristianismo. Outros dizem que
ele foi apedrejado por idolatria e não aceitam nem mesmo como um profeta. Muitos não entendem o Rav Yeshua e por esse motivo fazem dele um deus. Outros não querem nem saber dele. O motivo que alguns o rejeitam, como um rabino, como um Ravi, talvez seja por causa das perseguições e forçados a crer nele, como um deus cristão. Na Europa Antiga, suas casas foram violadas, foram mortos, perseguidos no cristianismo dos séculos passados. Por isso, como membros do judaísmo moderno, não querem nem saber dele. Os ensinamentos do Rav Yeshua vêm de Yeshua, eles veem também do Rav Yeshua como um ser mitológico, por causa da grande mistura de crença à greco-romana no Novo Testamento. Assim como Noé, Abraão, Yaakov, Moshe e os profetas, o Rav Yeshua teve uma missão de restaurar a fé verdadeira. Todos esses profetas trouxeram do Eterno instruções para nossas vidas. Nenhum desses homens vieram para criar nenhum ismo. Não é que uma religião seja algo ruim, mas a missão deles não estava baseada no isolamento religioso, e sim que todos os seres criados pelo Eterno voltassem-se a ele, diz o profeta Yeshaya. Atendei-me, povo de Israel. Meu é a nação minha, inclinai os ouvidos para mim, porque de mim sairá a Torá e o meu juízo farei pousar sobre a luz dos povos Goim. Isaías 51:4. E os gentios caminharão à tua luz, e os reis e os esplendores de te nascer. Isaías 63. Eu, Eterno, te chamei em justiça e te tomarei pela mão, te guardarei e te darei para a aliança do povo, e a luz para os gentios. Isaías 42:6. Vejo que o profeta Miqueias diz: mas desde o nascente do sol até o poente é grande entre os gentios. O meu nome em todo lugar se oferecerá ao meu incenso e uma oferta pura, porque o meu nome é grande entre os gentios, diz o soberano dos exércitos, Miqueias, Malaquias 1:11. Por meio do pai Abraão, o Eterno escolheu um povo, a nação de Israel, para ser um povo sacerdotal entre as nações. Ainda existem muitos filhos de Abraão que não fazem parte do povo israelita, e a propósito do Eterno que esses povos obedientes da Torá do Criador sejam praticantes de Israel, não ocupando o lugar de Israel, mas sendo parte. Assim, o Elohim Todo-Poderoso, Deus do Universo, escolheu a nação de Israel para levantar profetas e para reunir e instruir os filhos de Abraão. 13:14. Diz Adonai e Abraão: depois que Ló se apartou dele, levanta os olhos e olha Deus o lugar onde estás, para o norte, para o sul, para o oriente e para o ocidente. Toda essa terra que vê, darei a ti e a tua descendência para sempre. 13:16. E farei a tua descendência como o pó da terra, de maneira que não se poderá ser contada como o pó da terra. Também se poderá contar o pó da terra, poderá contar a sua descendência. Bereshit 13:14-16. Agora vamos para os ensinamentos do Rav Yeshua. 7 minutos de vídeo, não vai ter como o vídeo ser curto, vai ter que ser grande, mas é um vídeo muito importante. Eu recomendo a todos, na verdade eu peço que compartilhe esse vídeo para um judeu ortodoxo, por exemplo, ou alguém que crê que Yeshua é uma divindade, né? Ensinamento 1. Vão ser 10 ensinamentos que eu vou compartilhar com vocês, tá? Ensinamento 1. Ele ensinou que o Eterno é um e mostrou que não há outro Deus além de Adonai. Ouve Israel, Adonai nosso Deus é um. Deuteronômio 6:4. O mundo atual está dividido na adoração triuna de Deus formado pela Igreja Católica Romana. Quem se opõe a esse sistema de adoração é rejeitado e é expulso da sua convivência religiosa. Isso ocorre quando uma pessoa são levadas e buscam um refúgio na religião que não as afasta dos seus ensinamentos, do Mestre Yeshua. É dever de todo servo do Criador proclamar a unidade do Eterno. Deve-se todo ser como testemunha da fé dos goinhos gentil, que querem a verdade. Somos o povo que adora apenas o Deus verdadeiro, o mesmo Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Veja abaixo os ensinamentos que comprovam nossa fé, baseados nos ensinamentos do Rav, do Rabino, o maior Rabino de todos, Yeshua, conceituados adoração verdadeira. Os ensinamentos do Rav Yeshua ben Yosef. Yeshua respondeu-lhe: o primeiro de todos os mandamentos é: ouve Israel, Adonai nosso Deus é um. Adonai é um. Vós fazes as obras de vossos pais, e disseram-lhe, pois: nós não somos nascidos de fornicação, pois temos um pai que é Elohim. E ninguém na terra chamai vosso pai como um Deus, porque só há um pai, e só há um que estás no céu. Portanto, vós orais assim: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. E ele disse: por que chamas de bom? Não há bom senão somente um, que é Elohim.
E se queres, porém, ter a vida eterna, guarda os mandamentos. E a vida eterna está em que te conheçam. E a ti somente o único Elohim verdadeiro. Isso aqui são palavras de Yeshua. Está todos no chamado do Novo Testamento, né? Na Brit Hadashá. Que nem esse nome, Brit Hadashá, não faz tanto juízo. Mas vamos focar apenas nos ensinamentos do Rav Yeshua. Ensinamento 2. Ah, no segundo ensinamento veremos que ele nos mostrou que só há um Deus e de Israel e devemos adorar a ele, só prestar culto a ele. Um ensinamento vital para nós israelitas, discípulos do Rav Yeshua. E o certo. Adoração deve ser somente ao Pai Celestial. Referência da Sagrada Torá. Nós não adoramos a outro Elohim, apenas a Yireh Vavireh deve ser adorado. Shemot 23. No campo de batalha é a adoração do mundo e é dividida em dois grupos: pessoas que adoram apenas ao Deus de Israel e outros que adoram a mais de um Elohim. Você acredita nos ensinamentos de Yeshua? Leva a sério que ele nos revelou? Veja no versículo abaixo, fica claro que a crença de que somente Adonai deve ser adorado e somente ele devemos prestar cultos. 2:1. Yeshua respondendo lhe disse: volte para trás de mim, adversário, porque está escrito: temerás Adonai teu Elohim, somente ele prestará culto. E disse-lhe Yeshua: mulher, crê que a hora vem e que nem no monte de Jerusalém adorarás o Pai. Vós adorais o que não sabem, nós adoramos o que sabemos, porque a salvação vem dos Yehudim. E a hora vem, a hora é agora, que os verdadeiros adoradores adorarão ao Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura adoradores que assim o adoram. Não podemos negar o fato que Yeshua nunca aceitou adoração e que nunca pediu, e ninguém para que adorasse. Ele sempre nos levou ao Pai, sempre nos ensinou que só há um Elohim. Ele é o caminho verdadeiro que leva a luz ao Pai. Lembrando que só estamos usando as falas verdadeiras do Rabi Yeshua e as referências na Torá. Se formos usar toda a Bíblia, ficaria mais claro os ensinamentos. Ensinamento 3. Ensinamento de Shabbat. O que o Shabbat não seria abolido e que foi criado para o homem. Referência na Sagrada Torá e nos profetas. Recorda-te do dia de Shabbat para santificá-lo. Shemot 28. E santificais os meus Shabbatotes, e eles servirão como sinais entre mim e vós, para que saibas que eu sou Adonai, vosso Criador. Ezra 20:20. Analisais as seguintes questões: que era Yeshua judeu e Yeshua obediente das leis dadas a Moshe, viveu sem pecado. Era Yeshua judeu? Sim. Yeshua, nosso Ravi, era um judeu dedicado às leis judaicas. Veio para nos revelar o pleno conhecimento da Torá. Veja o que ele disse: não penses que vim anular a lei, nem os profetas, mas vim para tornar pleno conhecimento. Essa aqui é muito importante eu frisar. O Rav Yeshua. Não pensem que vim anular a Torá e os profetas. Não vim para anular, mas sim para tornar pleno o conhecimento. Yeshua era obediente das leis de Moshe. Não resta dúvidas que ele era obediente, que foi enquanto aqui viveu. Por exemplo, a seguir, vejo que ele disse: se guardais os meus mandamentos, permaneceis no meu amor, assim como eu tenho guardado os mandamentos do meu Abba, e pertenço no seu amor. Foi Yeshua um justo cumpridor da Torá. O que é pecado? Pecado é transgressão à Torá. Se Yeshua não pecou, é porque obedeceu à lei, inclusive guardando os Shabbats, ou sábado. O discurso cristão que Yeshua não guardou o Shabbat tem base nos livros que encontram sua história. Aliás, é bem convincente a ideia de que ele guardou sim os mandamentos. Veja o que diz Yeshua nessa passagem dos livros nazarenos. Porque em verdade vos digo, a vós, até que o céu e a terra passem, jamais um i ou um tit passará de toda a Torá. Tem que ler um pouco rápido, senão o vídeo vai ficar muito grande. Vejamos agora o texto onde Yeshua nos ensina a guardar o Shabbat. E disse ele: o Shabbat foi feito por causa do homem, e não o homem por causa do Shabbat. Não pense que vim anular a Torá e os profetas. Não vim anular, e vim para praticá-la. Se guardar os meus mandamentos, pertencerá no meu amor, assim como eu tenho guardado os mandamentos de meu Abba, e pertenço no seu amor. Ensinamento 4. A referência à Sagrada Torá: amarás, pois, Adonai, teu Criador, de todo o teu leve e toda a tua alma, e todas as tuas forças. Devarim 6:5. O Rav Yeshua
sempre ensinou que devemos amar o Eterno acima de qualquer coisa, devemos fazer força para amar o Criador. O Rav, com sua sabedoria, nos mostrou a verdade, devemos amar o Eterno acima de todas as coisas, de todos. O Rav nunca pediu para ser adorado e também nunca foi, já deixei vídeo aqui no canal, mostrando que qualquer passagem diz adoração é uma tradução errada, maldosa, ele foi reverenciado, não adorado. Assim como outros profetas também foram reverenciados, Elias, Isaías, Daniel, foram reverenciados também. Ensinos do Mestre. Amarás, pois, Adonai, teu Elohim, de todo teu coração, de toda tua alma, e todo teu entendimento, e todas as tuas forças. Este é o primeiro mandamento. E ninguém pode servir aos dois senhores, dois deuses, porque há de odiar um e amar o outro. Se dedicares a um, desprezará o outro. Não poderá servir a Elohim e ao Mamon. No verso abaixo, Yeshua disse que, devido ao aumento da rejeição da Torá, o amor de muitos teriam se esfriado. Por se multiplicar o repúdio à Torá, o amor verdadeiro esfriará. Amarás, pois, o Eterno teu Elohim, todo teu coração, em toda a tua alma, em todo teu entendimento, em todas as tuas forças, e este é o primeiro mandamento da Torá. E está citando Devarim 6.4. Ensinamento 5. Amarás o próximo da mesma forma como ama a você. Referência na Sagrada Torá. Amarás teu próximo como a ti mesmo. Eu sou Adonai. Levíticos, né, Vaikra 19.18. Amarás o próximo é o segundo mandamento da base de toda a Torá. Pessoa que não ama o próximo está em trevas espirituais. Nosso Rav Maior nos ensinou de forma coerente com a Sagrada Torá que amarás o irmão. Esse é um dever, não é uma opção. Veja abaixo o que nos ensinou de acordo com a Sagrada Torá. Amarás teu próximo como a ti mesmo, que vós ameis uns aos outros, assim como eu vós amei, e que também vós amais uns aos outros. Nisso conhecerão que todos os meus tamidins, se tiverdes amor uns aos outros. Essas são as coisas que vos mando, que vós amais uns aos outros. O ensinamento 6. Não adora dois senhores. Referência na Sagrada Torá. O primeiro preceito entre todos, negativo. Não pense que há outro Elohim além do Eterno. Não há outros Elohim diante de mim. Êxodo, né? Shemot 23, Devarim 6, 5, 7, né? Deuteronômio 5, 7. E disse o Rav Yeshua: ninguém pode servir a dois senhores, porque há de odiar um e amar o outro. Ou há de dedicar a um e desprezar o outro. Não poderá servir a dois Elohims, a Elohim e ao Mamon. Nesse ensinamento, mestre, aprendemos que é essencial termos apenas Adonai como nosso único Deus. Não podemos, em hipótese nenhuma, servir a outro Deus. Quem é Mamon? Algumas Bíblias traduzem por dinheiro, mas a questão é que essas palavras podem ser traduzidas como objetos, pessoas que colocamos como supremos em nossa vida. Então você não pode amar a carro, dinheiro, nem mulher, nem filhos, nada acima de Adonai. Temos como exemplo Abraham, né, que não pensou em sacrificar Itzhak. Mas o Eterno não quer sacrifício de homens, né, de pessoas. Mas ali era para testar Abraão. Então, como é que está hoje você? Você está adorando a uma pessoa, a dinheiro, cargos, aparentes, mais do que o próprio Elohim? Questione você mesmo a respeito disso. É o ensinamento do Rav Yeshua. Em outros lugares, nos ensina a colocar sempre o Eterno em primeiro lugar. Nos ensina a buscar o reino de Adonai, veja a declaração do nosso mestre. Mas buscar primeiro o reino de Elohim e sua justiça, e todas as coisas vós serão acrescentados. Em outras palavras, podemos dizer que não devemos colocar nada na frente do Eterno. Deus deve ser o único soberano em nossas vidas. O Rav Yeshua nos ensinou, esse é o principal base da Torá. Que possamos viver essa bela instrução para nossa vida eterna. Nossas vidas sejam dedicadas a obedecer os ensinamentos do Rav Yeshua. O sétimo ensinamento. Cuide do seu coração. Circuncidais, pois, o prepúcio do seu coração, e não endurecerás a sua cervidez. Devarim, né, Deuteronômio 10.16. Uma ilustração contada pelo Rav Yeshua. Um semeador saiu a semear sua semente. Ao semear uma parte, caiu à beira do campo. Foi pisada e as aves do céu devoraram. Outra caiu sobre pedras, tendo nascido seco por falta de umidade. Outra caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e a sufocaram. Outra caiu numa terra boa, e cresceu e produziu frutos. Se por um dizendo estas coisas, clamou: quem tem ouvidos, ouve.
para ouvir, ouça. A semente ilustrada na história é a Torá do Eterno e suas instruções dadas a seus profetas. O Criador ama suas criaturas sobre todas, sobre ela é o Criador ama suas criaturas e sobre elas derrama o seu amor. Existem quatro tipos de pessoas ilustradas na mensagem do Rav Yeshua. No primeiro, o tipo de pessoa é o de coração vazio, superficial. Quando a semente cai, esse coração não encontra terra apropriada para germinar e está no caminho e é vulnerável aos ataques dos adversários. Um coração onde não há uma estrutura para arregar a semente que vem do Eterno é um coração que, ao ouvir a palavra, a trata de forma superficial. A segunda, sobre a pele, a palavra é até recebida com alegria, mas essa pessoa não leva a sério as verdades que aprendeu. Com o tempo, a semente apodrece por não haver terra para brotar. Esse tipo de coração tende a ouvir e não a seguir. Até demonstra alegria, mas se desvia por qualquer motivo. Esse é um dos que mais tem, né? Terceiro é entre os espinhos. Esse é o tipo de coração que recebe a palavra, mas devido à angústia da sua vida e tristeza, necessidades humanas se afastam do maná celestial. O coração entre espinhos sufoca a palavra e as mensagens humanas. 4. A boa terra. Esse é o tipo de coração que recebe a palavra do Eterno, recebe com amor, escuta e se aprofunda nos ensinamentos da Torá. Essa pessoa se dedica a cumprir os desígnios do soberano no tempo certo escolhido por Hashem e ele dará o seu fruto. Ao contrário dos demais corações que se entregam de corpo e alma, o único que os pode lidar a salvação, porque a salvação só vem do Eterno Elohim, aquele que é o Pai de Yeshua e também é nosso Pai. Conclusão: ore ao Eterno, não deixe que sua vida se torne seca. Abra teu coração ao Criador que te deu a vida e de rei vai viver. Ensinamento 8, já estamos acabando, tá? Ensinamento do Rav 8. O Rav Yeshua não é um Deus. A Yeshua não é um Deus. O próprio Mestre nunca disse tal afirmação. Veremos desse ensinamento vital para nossa redenção que ele nunca requereu título de Elohim, Deus. Referência à Sagrada Torá. Porque Adonai é teu Elohim e um fogo que consome. Ele é um Elohim zeloso, Devarim 4:24. A ti foi mostrado para que soubesses que Adonai Elohim não há outro senão ele, Devarim 4:35. Em todo o livro que narra a vida de Yeshua, esses documentos históricos nos mostram que ele sempre apontou para Adonai como o único Deus. Não resta dúvida pelos inúmeros textos encontrados nos livros que contam sua história. Yeshua não é um Deus, ele mesmo deixa claro. Veremos agora os textos onde o Rabi Yeshua declara que só há Adonai o único Elohim. 8:1. Para a vida... A vida eterna consiste em que conheças a ti só, como o único Deus verdadeiro, Yehonan, né, João 17:3. Podemos ver nessa declaração feita pelo Rav Yeshua, considerado que Adonai é o único Deus e não há eterno fora dele, nenhum Deus se formou. Vejamos agora mais uma bela afirmação feita pelo Rabino Yeshua, que Deus é nosso Pai e também é Pai dele. Meu Pai, seu Pai. Meu Deus, seu Deus. Façamos uma pergunta a você, claro leitor. Quem é o teu Deus, segundo Yeshua? Quem é o nosso Pai, conforme a bela explicação do Rav Yeshua? É evidente que o único Deus, Adonai, com Yeshua, nos ensinou que Adonai é o único Deus e que ele não é um Deus. Estamos terminando. Ensinamento 9. Vou destacar somente 10. No futuro eu posso fazer mais. Existem muitos outros ensinamentos do Rav Yeshua contido na Brida Kadeshada. Observe a Torá. O Rav Yeshua Ben Yosef foi dado por um homem, foi de fato um homem iluminado pelo Eterno. Yeshua nos ensinou que o menor dos mandamentos deve ser observado, levando ao Eterno por ensinamento. Referência à Sagrada Torá. Porque Adonai tem o Elohim, que é um fogo que consome. Elohim zeloso ele é. Devarim 4:24. Ensinou o Rav Yeshua 9:1. Não pense que vim anular a Torá aos profetas. Não vim para anular, mas vim para tornar a pleno conhecimento. Porque em Emet, em verdade, fugiu. Até que o chamai os céus e o eretes a terra, passe. Jamais um i, um tid, passará da Torá. Até que tudo se cumpra. Aquele que transgride um dos menores mitivôs mandamentos, por menor que seja assim, os ensinará a homem, será chamado de menor no reino dos chamai, no reino dos céus.
Aquele, porém, que os cumprir, os ensinará e será chamado grande no reino no Shammai, né, no Mahabá. Ah, pois eu digo para vós, para vocês, que se a justiça não exceder dos escribas e dos fariseus, de modo nenhum entrarás no reino do Shammai. Todos os mandamentos da Torá devem ser observados, nada pode ser deixado de lado. Nosso rabi nos ensinou que a pessoa que transgride o menor dos mandamentos ensina outras pessoas para obedecer, desobedecerem, serão chamados de menores no reino do Shammai. Ah, você já se perguntou por que a frase chamado de menor no reino dos céus, nos ensinamentos do Shammai, que virá no período de Mashiach, haverá um julgamento dos que praticam o repúdio à Torá. Esses serão chamados de menores e serão lançados para a destruição. Tais poderiam ser os menores dos mandamentos? A Torá tem 603 mandamentos e muitos são considerados menores. Porém, os menores devem ser cumpridos. O Rav Yeshua nos ensinou que a justiça deve exceder, ou seja, deve ser maior que a justiça dos fariseus e dos escribas. Isso significa que devemos obedecer os mandamentos para nos tornarmos justos em níveis mais elevados, comparados com os fariseus e os escribas. Ele está falando ali porque muitos dos fariseus, não eram todos, o próprio Rav Yeshua era um fariseu. Os fariseus, muitos falavam uma coisa, mas não viviam. Eles pregavam a Torá, mas não viviam a Torá. Então nós devemos ser maior que eles, devemos pregar e viver a Torá. O menor dos mandamentos são aqueles que julgamos na mínima necessidade, porém esses mandamentos são de suma importância. Não devemos nem discutir e nem ensinar a outros a tornar-os esses insignificantes. Não cortar a barba, não fazer marcas no corpo, não cortar os pelotes, usar as franjas nas roupas, esses mandamentos, etc. Nenhum mandamento pode ser considerado por muitos como pequeno, mas o Eterno sabe todas as coisas e por intermédio de Moshe, ele nos designou para cumprir. Vindo o profeta semelhante a Moshe, o qual era dito nas profecias. Esse profeta nos levantará ao pleno conhecimento da Torá. O Rav Yeshua ben Yosef nos levou a Torá de forma plena e esse ensinamento que nos ensinou. Porque que possamos seguir esse maravilhoso ensinamento nos mostra a necessidade de obedecer e ensinar entre